Espera. Vai tu para lá que eu tiro uma. Vai tu para lá. lá. Não! Vai tu para lá que eu tiro uma, estúpido. Filmar. Hã? Estás a filmar? Agora estou. Deixa estar. Vamos com o saco do Pingo Doce. Não vai nada. Não. O saco não. O saco não. Isso deita bem da fundo. O saco não. Isso deita bem da fundo. O saco não. Calha. O saco deita bem da fundo. Vocês vão com os porcos, não é? Os porcos. Pá, arranjei mais uma cena para queimar. Papel. Vai o caderno. Chama-te a mim moderar tempo para caralho, pá. Por causa do pacote. Olha, tenho aqui banda papéis. Cartão. Por acaso também tenho uns quantos papéis. Toma, Tiago. Cameraman. Não metam papéis, não metam os papéis. Estás a gravar. Cala-te. Gigante, não metam os papéis. Não, os papéis vão logo com os porcos. Ainda por Olha, cima segura. folhas. Filma As aí uma folhas queimam beca. logo, desaparecem. Ainda queimam mais um bocadinho. Ai, está bem da quentinha aqui, já. Cala-te. Mas aí meu, faz uma bola, que elas assim não vou. Está mesmo quentinho. Faz Pois está quentinho, mas isso vai... uma bola. Já está muito grande, já não gosto disso. Quem é que está a gravar? Tu estás a gravar. Faz uma bola. Vamos aquecer, Mas Daniel. achas que tens a só fazer puta de um coisa, meu? Com folhas de papel. Não fazia. Ai, está mesmo quentinho aqui, já. Pode fazer isto, mas não faz mal. Já chega, meu! Fónix! As câmaras estão a gravar tudo de calça roçada. Para cá, as câmaras. Fire! Doce! Grava aí. Esse por um lado, esse papelinho. Já está a acabar. Oh, calma.